Olá, na aula de hoje vou ensiná-los um dos métodos de se fazer um tassel. Tá? Tassel é essa franjinha que a gente utiliza para fazer os nossos trabalhos, tá bom? Então, o que que eu vou precisar? Uma linha de qualquer cor, qualquer espessura, qualquer linha que vocês preferirem, tá? Para fazer o tassel. Um molde, esse molde, a gente vai separar o molde no tamanho desejado. Pega um papelão e recorta a medida certa, tá? Então, eu vou ter, por exemplo, esse aqui que eu peguei é uma tampinha de queijo. Ela tem 10 de largura por 12 de comprimento. Vocês vão fazer o um molde no papelão à medida que desejarem. Canudinho de suco, isso é uma técnica diferente. E só. Vou pegar a linha e vou dar o número de voltas que eu desejar aqui no nosso molde. Então, coloca a linha para baixo e vai dando voltas. Eu vou dar um número de voltas aleatório, mais didático para ensinar, mas vocês vão utilizar a quantidade que desejar: 30, 40 voltas. Quanto mais voltas vocês derem, mais rico vai ficar o nosso tassel. Então, eu dei o número de voltas, corto. Tá aqui as nossas voltas no molde. Deixa as duas pontinhas para lá, certo? Vou pegar uns 30 centímetros, mais ou menos, da linha e vou passar por dentro aqui, olha, tá vendo? Aqui por dentro. E vou amarrar bem apertadinho, umas duas, três vezes. Amarrei. E vou deixar esse fiozinho lá para cima. Retiro do molde. Com a mão, a gente vai acertar para deixar ele bem bonitinho. Então, tá lá o tassel. E vai acertando para ele ficar bem bonitinho aqui em cima. Segura apertadinho aqui. Vou pegar o canudinho. Colocar aqui do lado. Mais uns 30 centímetros de fio. Coloco nosso barbantinho para ponta para baixo. E vou dando voltas, olha, aqui. Uma. Duas, três, quatro. Vamos supor cinco voltas que eu vou dar para fazer o acabamento. Pego a ponta do fiozinho, passo de baixo para cima, certo? Dentro do canudinho. Então, esse canudinho, ele é uma guia, na verdade, para gente, tá? Então, eu vou passar o fiozinho por dentro do canudinho, ó. E aí, eu tiro o canudinho junto, ó, e puxa, segura essa parte aqui embaixo e puxa. Então, ó, o canudinho só serviu como um manguinho. Acerta direitinho. Vou cortar esse excesso que tá aqui. Então, ó, uma pontinha ficou para baixo, a outra. Então, na hora que eu vou passar por dentro do canudinho, ela tem que ser oposta. Aqui já tá lá. Esconde essa pontinha aqui. Então, ó, eu coloquei ela para baixo e comecei a dar as voltas. Então, se essa tá para baixo, na hora que eu vou terminar, a outra pontinha tem que ir para cima e puxa e tira o canudinho junto. Acertei aqui, certo? Bonitinho. Aí não tem as curvinhas aqui, ó. Vou juntar e vou cortar no meio. Cortei. Agora eu vou deixar ele no tamanho que eu desejo. Então eu vou lá, vou medir. Eu quero uns 10 centímetros, então eu deixo aqui certinho. Todas as pontinhas na mesma direção. E corto. Pronto.
monte. Deixei tudo certinho, tudo alinhadinho. Pronto, ó. Eu fiz com essa linha grossa que fica mais didático para vocês enxergarem. Mas olha só, ficou bonitinho o acabamento e o tassel, tá? Essa parte aqui tá compridona, então eu vou tirar também um pedaço. Eu posso deixar assim ou eu posso dar um nozinho, tá? Esse aqui é um método bem simplesinho, existem outros, tá? Então esse aqui é um bem simplesinho. Se você gostou, não esquece de curtir, que aí você vai estar ajudando o meu canal, tá? E me segue no meu Instagram, @mariateresa4artesanatos.